se divertindo, porque quando ele voltar lá com aquele osso que ele pensa que é de rato, provavelmente vai colocá-lo num prato e vai cobri-lo e servir para aquele durão, senhor Robin Gatão. E quando aquele cachorro grande se encontrar com ele, espere só para ver. Bem, é melhor tarde do que nunca para servir Robin Gato. Dê só uma espiada nesta festa para os olhos cansados. Sopa de rato não, agora é sopa de gato. Espera um minuto, ouviu? Tenha calma, rapaz. Sou seu chapa, viu? Sou seu amigo. Claro, eu gosto de cachorro. Nunca maltratei um cachorro na vida. Senhores, contenham-se, por favor. Afinal, esta espelunca não é uma taverna vulgar. Não vamos estragá-la com um aroma de briga, não é mesmo? Não concordam comigo? Alô, da taverna do Tuff. Finnegan falando. Tuff, sim. Sim, Tuff. Está muito bem. Eu vou perguntar se ele ainda quer aqueles ossos de ratos, tá? Espera aí um instante, hein? Ei, Art! Eu acho que ele não precisa dos ossos de rato, sabe? Ele vai precisar muito de tipóias. Por enquanto, essa só, pessoal.